Toma conta da Praça do Marco Zero no bairro do Recife. A partir de hoje, o público vai curtir de graça os shows do Festival da Seresta, que vai até sábado. As atrações de hoje são artistas que começaram a fazer sucesso na época da Jovem Guarda. Um deles está ao vivo com o Bruno Fontes. Bruno! Oi, Márcio. Vamos escutar um pouquinho o Leno. Olha essa música como é bem bonita que ele vai cantar hoje. Se ainda tens, não sei, mas se tiver, devolva-me, deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. O Leno é natalense, mas passou a maior parte da vida no Rio de Janeiro. Conhece muito bem Renato Seus Blue Caps. Ele é afilhado de Renato Seus Blue Caps, do Renato mesmo. E ficou muito conhecido na Jovem Guarda, porque era aquela dupla, Leno e a Lilian. Leno e Lilian. E é a primeira vez sua agora, no 19ª, a 19ª edição do Festival da Seresta, mas é a primeira vez sua aqui no Recife. Finalmente, né? Finalmente. Tava demorando, né, Leno, pra vir. Poxa, eu gosto muito de Recife, morei aqui quando era pré-adolescente, né? Então, boas recordações, estudei aqui 2 anos. E tô feliz de ter sido convidado aí pela prefeitura e pela equipe do show. E vamos fazer um show legal hoje, vai ser muito bom, porque eu vou reencontrar os amigos. É o dia da Jovem Guarda hoje, né? Ainda mais que vai ter o Renato Silvio Caps, Fivers, a gente começou junto, a gente gravava junto. Então vai ser uma noite bem, para nós, eu sei que vai ser emocionante entre nós e para o público também, que eu tenho certeza que acompanha a carreira da turma. O pessoal da Jovem Guarda tem um público muito fiel. Vamos deixar o pessoal em casa já bem animado. Eu vi que você estava cantando uma que está sendo sempre regravada, né? Porque essas músicas da Jovem Guarda, a gente não quer nem dizer de quando são, né? Porque elas continuam ficam, né? Atuais. Sempre vem regravando, isso é legal, tá sempre atual. Como é que vai ser esse show hoje do Leno aqui? Vai ter umas surpresas, vai ter algumas coisas inéditas minhas com o Raul Seixas, que o Raul Seixas foi meu guitarrista na época, né? Antes de ser famoso, era o Raulzito. Vou contar umas historinhas lá, vai ter umas coisas nossas. Vai ter umas surpresas de repertório que eu não gravei. Mas o sucesso de Leno e Lilian, meu sucesso solo da Jovem Guarda e músicas minhas que foram gravadas por outros artistas, né? Inclusive pelo Renato Silvio Caps, que eu gravei muita música da autoria do Renato e eles gravaram músicas de minha autoria. Faz uma dessa agora, Leno, pra gente ver. É, tem uma que eu fiz, o Renato gravou e fez muito sucesso, é Quando a Cidade Dorme. É... Tudo é solidão. Abafar meu coração quando a cidade dorme. Só penso em você e parte e sumi. Onde é que você está quando a cidade dorme? Uma música sua. Essa e que ele minha, também gravou, né? Ficou bem conhecida. Bem conhecida com ele. Eu também gravei músicas de autoria do Renato, que ele fez pra eu gravar no meu primeiro disco solo, que era A Pobreza. Todo mundo tem um amor na vida e por ele tudo é capaz. Eu tenho uma paixão proibida só porque sou pobre demais. Trechinho, né? Adoro essa música do Renato. Vamos fazer mais uma para acabar. Vou voltar lá para o estúdio com o Márcio e Clarissa. Legal. Mas você vai fazer, então, vai se despedir. Vai lá. Beleza. E qualquer coisa pro pessoal daqui do estado, contato de Leno, falar com Michele Valeriano, minha querida Michele, 81-9677-5052, tá? 9677-5052. Vamos lá, Leno. Uma outra para o pessoal que tá, para a gente terminar essa edição. Ok. Então, essa aqui que foi a primeira. Lembrando que o show, então, na Praça do Arsenal, o Festival da Seresta, que vai até sábado.